vídeo que você vai assistir agora são cortes da última live que aconteceu no meu canal. E o link pra live completa tá aqui na descrição do vídeo. Então pega um rango, fica à vontade e bora curtir. É nóis, tamo junto. E só pra deixar o João falar, que agora já... Só pra encerrar esse assunto, por que que eu sempre tô comentando, já nesses 4 anos de canal, eu falo de perfumes contratipos, e às vezes muita gente fala, pô, mas o Júnior, eu acho que ele é meio puxa-saco de In The Box, de Tera, de Nuance, alguma coisa assim. Essas empresas, elas começaram como os perfumes contratipos de antigamente, só que com uma qualidade muito boa. Eles eram um bloco olfativo de excelente qualidade. Hoje em dia, já é difícil você sentir um cheiro de um perfume da In The Box, da Nuance Yellow, e falar que é um contratipo. Parece que é abaixo da qualidade que os caras entregam. Hoje, eles estão formulando a fragrância com notas de início, com coração, com base. O perfume passa por evoluções, coisa que há pouquíssimo tempo atrás a gente não tinha na perfumaria contratipo. Só que essa qualidade teve um diferencial. Foi o diferencial do preço. Se as pessoas querem muita qualidade, o preço vai ter que acompanhar essa qualidade. Como eu acho que não vai ter um retrocesso, não vai ter ninguém falando assim, ah, eu quero que a In The Box volte o que era antes, com menos qualidade para entregar um perfume a 90 conto, então a tendência é que a gente tenha esse teto um pouco mais elevado quando a gente fala de contratipo de premium, de primeira linha. E aí vão ter os outros. Vai ter La Rive, vai ter outras empresas nacionais que estão começando ou que já estão no mercado há um tempo. Então, vai ter o mercado também subdividindo dentro dos contratipos. Aqueles que têm qualidade legal, mas não é uma In The Box, uma Nuance Yellow da vida, vai trabalhar na faixa de 60, 70 reais e vai ter os premium. E aí, cara, você vai escolher. Não adianta ficar querendo colocar preço no produto dos outros. Isso. Compra outro produto. É assim, mas tá caro pra mim? Não, pra mim não dá In The Box, então não compro In The Box. Vou comprar La Rive. Você não pode chegar e falar assim, olha, eu gosto, eu quero In The Box por tanto. Não, aí não dá, né? É de mas mesmo assim, muita gente reclama do preço, mas na hora de pagar 180 conto no Malbec, paga assim, ó, rindo de um lado ou outro, cara. E às vezes é até mesmo por não conhecer também esse nicho de perfumaria contratipo. Tem muita gente que não conhece. Às vezes eu uso um perfume contratipo, o pessoal vem perguntar, nossa, perfume gostoso que você está usando, importado, né, chique. Eu falo, não, velho, tô de contratipo. E a pessoa fica de cara, não entende.